Você sabe que eu boto fogo. Você já perdeu antes pra essa dupla, então se prepara que você perde de novo. Não adianta chamar, ninguém para te ajudar, que você não vai aguentar. Eu me sinto a porra da Torre Eiffel, não tem como derrubar. Então amigo, vem comigo inabalável, um MC implacável. Eu não erro o ângulo, meu parceiro, e também não sou maleável. Mas vem comigo que tem mágoa, nesse momento você se acaba. Porque meu parceiro, eu me transformo em tudo, pode chamar da força da água. Você é igual a Torre Eiffel, nesse momento você é um devoto. Mas Shell é a Torre Eiffel, porque na batalha serve só pra tirar foto. Essa daqui é diferente agora, você vai ficar nesse prejuízo. Aí essa dupla você já perdeu, só que na batalha não tava comigo. Só mais duas, agora eu tô tranquilo rimando, porque eu tô presente aqui nessa rua. Na verdade, Marcel, quando você rima não tem qualidade. Do jeito que você é uma ruindade, vai ter que ser carregado pela menor de idade. Cê fala até de devoto, seu modo é logo de fundo. Cê sabe, parceiro, que eu sou menor, por isso eu construo o mundo. Cê sabe que é desse jeito, por isso eu mando na levada. Qualidade e agilidade é o que eu trago desde o verso de idade. Torre não dá pra derrubar, na verdade não tem sagacidade. Essa porra não dava para derrubar, até eu fazer o primeiro ataque. Tá ligado que eu faço agora, gesticula que eu faço massacre. Realmente eu perdi outra vez, só que agora é a realidade. A outra não era realidade, que hipocrisia. Você ficou puto quando perdeu, e se repete aqui nesse dia. Vem comigo, meu parceiro, que nessa batalha, mano, sempre é supôs. Uma menina de 14 anos de idade, e mando mais do que os dois. Só que cê não tá em paz, e um MC que já tem uma carreira completa mandando rima de 5 anos atrás. É duas coisas que é complicada, mas parece que cê não para pra pensar. E mas a maior hipocrisia do mundo é você reclamar quando alguém vai chorar. Tudo passado é que ele é doutor estranho, tendo que reparar os estragos que você não deixou no passado, pois você só ficou chorando. Sua vida tudo bem, ensino no conflito. Hoje vai acontecer um dilúvio na sua mente, por conta pro exemplo em conflito. Rima melhor que nós dois, cê te disse, na verdade que eu chego aqui nesse proceder. Se ela rima melhor que esses dois, imagina melhor que você. Na verdade cê vai ser carregado, pois não sabe fazer o RAP. Toda vez o mesmo improvisado, e ainda não quer falar que é rima clichê. Na verdade cê caô, hoje parece uma nova música do Racionais. Menor Vini e Mitch chorou. Yeah. 3, 2, 1, rima! Corzinha, você rima para caralho. Isso aqui que mandei, realmente a carreira do Marcel. Foi essas frutas aqui que eu plantei. Mentira, na verdade agora você não tem harmonia. Eu acho que ela se inspirou em pessoas melhores. Se fosse em você, ela rimava porcaria. Porque Marcel, minha rima, repara. O que você quer falar de batalha? Se é o primeiro que perde, vai embora pra casa. Levando rima pra menor de idade. Só que cê sabe, parceiro, que pra mim cê é vacilão. Eu não rimo pederastia, muito menos putaria, porque a ideologia tá no meu coração. Cara que plantou você, era uma semente e virou um fruto. Na verdade não tem RAP, todos seus versos logo eu refuto. Ele até disse que plantou você, tá tranquilo que eu sigo meu caminho. Então não vou perder meu tempo aqui com você, fruto podre eu sei que cai sozinho. Bate palma para os artistas aí, família! Faz barulho quem gostou da dupla Florzinha e Marcel! Faz barulho quem gostou da dupla Menor Vini Mitch. Florzinha e Marcel. Menor Vini Mitch. Pela galera, Menor Vini e Mitch. Jurados, 3, 2, 1. Menor Vini Mitch 1-0 e tudo que vai!
Ei, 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 ó, ó. Um ataque de verdade, diferente de você que só manda uma clichê. Na verdade eu venho com verso de qualidade. Eu tô pronto e me preparado para te bater. Na verdade você chamou até a forzinha. Uma bela desculpa se você que perder. Ele vai falar que rimou com dois caras que é das antigas e tava com a novata, né, rapê? Na verdade não vai ter esse verso, porque você sabe que eu só mando papo reto. Como eu te enterro, meu nome no toda vez da 2 a 0. Esse cara sempre parou no cemitério. Fraco, fraco mesmo, você não tem critério. Já levanta seu ego. Nem preciso pra eu bater esse cara de completa verso. Cara, você rima muito pouco. O menor time é tão chorão do caralho que ele tá prevendo o choro dos outros. Na verdade, mano, aqui só trema. Na verdade, eu sou o seu problema. Vira roteirista, porque seu drama é vai lá pro cinema. Vem comigo, meu amigo, que nesse momento cê tá perdido. E quando eu tô rimando, parece que eu construo uma ponte indestrutível. Sabe por que que ela me chamou? Porque eu mostro muita confiança. Eu mostro que eu confio nela, diferente de vocês que só mostram arrogância. Pra você, menor vindo, ele falou virar roteirista. No momento agora eu vou te explicar como que na rima você apenas frisa. Só que no verso agora, Marcel, quando você manda, é entediante. Lógico que ele vira roteirista e hoje o principal vai bater no coadjuvante. Tô rimando há 5 meses e tô rimando aqui, é melhor que você. Acho muito incrível falar que sou iniciante, mas sabe que contra mim não vai vencer. Só que tá tudo bem, quando aqui na levada a gente é coadjuvante, mas a gente tá sempre sendo protestante nas ruas, tacando fogo em casa. O meu drama foi parar lá no cinema. Que pena, na verdade eu tô rimando como cão. O meu cinema parou nessa fita, você tá falando. Mas eu concordo que é vacilação. Realmente o meu drama lá no cinema, na verdade é vacilação. Foi pro cinema, mas o principal destaque foi a porra da minha ação. É o Biel canto Racionais. Na verdade eu tiro a sua paz. Que nesse momento você tá equivocado demais. Eu repito, meu parceiro, que esse cara na minha frente só reclama. É o Biel querendo ser Mano Brown, porque esse daqui é o Branco Drama. É o Branco Drama, é o Branco Drama. Na verdade, macho, nesse momento eu acho que você se engana. Ele não é o Branco Drama. Vou mandar de novo e você se endireita. Esse aqui é o Negro Drama. Troca a mina branca. Sinceramente, não tô te entendendo. Na verdade, agora você já ficou chacota. Mas o meu ataque, cê não tá se respondendo. Na verdade, cê só tá forjando sua resposta. Toda hora de choro esse cara falando. Toda hora de choro esse cara aqui versando. Na verdade, seu freestyle já ficou tão triste que ninguém pra você mais tá gritando. Mas tranquilo se eles não gritar. Esse não é o meu compromisso. Na verdade, parça, chegar aqui e pegar no mic. Esse que é meu serviço. Tá ligado, meu parceiro? Que nesse momento aqui eu vou ser brusco. Você aqui não é monstro S.A. Eu nem preciso gritar pra te deixar com susto. Pra te deixar com susto, agora você não é glorioso. A diferença é que você acha que é um leão, mas quando vai rimar é um ursinho carinhoso. Essa aqui é a diferença, agora eu vou fazer meu pri. Para de gesticular, cara, você não tem paciência. É difícil rimar com um cara que nem sabe se colocar no lugar. Você não se colocou no seu, até onde você chegou. Até porque sou muito ursinho carinhoso, sempre aparecendo na TV, sendo o amor das crianças. Será que isso você consegue entender? Até porque você tá rimando por hype, precisando de grito pra conseguir vencer. Bate palma pros artistas aí, Camila, por favor. Faz barulho quem gostou da dupla, Florzinha e Machel. Faz barulho quem gostou de Mit e Menovini. Pela galera, Mit e Menovini. Jurados, 3, 2, 1. Mit e Menovini, próxima fase, família. Muita palma com a Florzinha e Machel, que deu as caras.